E aí, pessoal, tudo bem? Acabei de almoçar. Agorinha mesmo, acabei de postar um vídeo. Na verdade, eu postei ao meio-dia e 30, acho que foi. A live de hoje de manhã, beleza? Que eu comecei a gravar às 9, mas geralmente vou começar a partir das 8 da noite, da manhã, né? E galera, vamos aqui começar mais um vídeo, beleza? Live passada eu joguei o Cold War, beleza? E na live de hoje, de manhã, um seguidor aqui da Twitch, o Carlos, me falou que a Mac 10 ou Mac 11, não lembro o nome da arma, mas eu sei que começa com Mac, beleza? Então eu vou upar ela agora, nessa live aqui, beleza? De Call of Duty Cold War. E galera, pra você que tá assistindo esse vídeo aqui em modo de estreia ou em vídeo no normal mesmo no YouTube, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, beleza, galera? E like, pessoal, é muito importante também. Partiu, vamos lá! Lembrando, pessoal, que lives ao vivo somente atualmente, desde o dia 3/9/2021, lives aqui. Especial na Twitch, beleza? Daí o conteúdo, vocês sabem. Vamos lá? Partiu aqui. Primeiro eu vou ver as armas, né? Porque eu não lembro de ter equipado ela. Vamos aqui. Complicado que eu não sei se eu vou ter ela aqui. Não, acho que é só no primeiro. Só que eu vou ter. Só me falta. Aqui, ó. Vamos ver. Eu acho que é aqui, ó. Escopeta. Corpo a corpo. Especial. Cadê a Mac 11, velho? A Mac. Ah, já achei. Lugar que eu vou poder ter ela. Aqui, ó. Depois eu vou aprimorar essa aqui, ó. A LC10. Beleza, partiu. Já escolhi ela já, então. Vou tirar uma secundária. Eu vou escolher outra pistola. Vamos ver. Não, de lente, me disseram que a lente não, pra ela não é boa. Olha, tem como aumentar as munição dela. Beleza, que bom. Vamos aqui no diamante. Opa, tem mais coisa para poder pôr aqui. Carregador. Beleza, alça. Acho que não precisa de alça, não. Coronha, não. Modo assalto 3. Beleza, vamos lá.
acontecer todos, né? Porque se não vira bagunça. Domination. Na verdade, domination. Dominação. Iluminação que deu uma entortada, mas... Ai! Nossa! Tem que dar uma parafusada ali depois. Então tá, vamos lá, salto 3. Assalto não, assalte, né, que é o método de arma que eu coloquei ali. Dominação! Peguem os objetivos. Assegurando o Charlie. A gente está na liderança. Nossa. Nossa. Tomei. Perdendo Bravo. Por que aqui no lobby eu tô com o Capitão Price, mas no jogo eu tô com outro personagem? Aí, tal do camper é foda. Errei tudo! Devia ter deitado. Lançando fragmentação. Consegui roubei. Sentex a caminho. Perdendo B. Essa arma é boa, velho. Só falta eu pegar um pouco de jeito. Obtido.
Localizando avião espião na área. Pegando B. B assegurado. DXCR hostil na sua AO. Avião espião hostil estabelecido acima. Vamos selar a vitória e vencer de novo. Perdendo o Bravo. Lança-chamas indo com tudo. Meio tempo. Dois hostis deletados. Trocando de lado. Tá doido. Capturem os objetivos. Assegurando o Alfa. A gente está se distanciando. Assegurando o B. Bravo, objetivo. A gente pegou o Alfa. Pá, para me aqui, o nervoso agora, hein? Assegurando C. A gente perdeu A. Começando a captura. Capturando objetivo como instruído. Charlie obtido. Oh. Atirador hostil operando. Avião espião inimigo chegando. Correndo sem avião inimigo ativo. Cuidado. Gás, avião espião. Uma abatida. Fuzil inimigo, cuidado! Perdendo B.
12 de longe aqui realmente é um cocô. Torreta sentinela hostil ativa. Vamos selar essa aí pra casa. Perdendo Bravo. Perdendo Charlie. Manter posto atual. A gente perdeu Charlie. Plantando mina de proximidade. DXCR hostil na sua AO. Os capitalistas vão lembrar dessa derrota. Todos os hostis eliminados. Granada de luz jogada. Captura concluída. Vamos lá. Legal. Vamos lá, vamos upar mais a arma. Baixa confirmada. Spetsnaz Gru, autorização para executar. A gente se distanciou. Lucky. Ah!
Ah! Valeu, parceiro. Roubou minha kill, velho. Nossa senhora, desenhei o personagem. Matei ela. Avião espião inimigo chegando. Oh, tem de papa kill aqui nesse jogo, não tem na brincadeira. Eliminado. Ameaça neutralizada. Nossa, acabou a bala. Tem que aprender a usar essa arma aqui, velho. Ela desenha muito. Objetivos da missão à frente. Peguem a vitória. Fragmentação. Pegar, deixa pra lá. Disponível para mobilização. Boa, baixa. Torreta sentinela hostil ativa. Meu cara já quitou. Bom trabalho. Molotov 6 Gru retornando para a base. Taco, os pendevas estão fugindo. O dia é nosso.
Ih, pensei que tinha travado o jogo. Não travou, não. É, hoje mais à noite, mais tarde. Se tudo der certo, eu vou jogar um Forzinha. Beleza, até que enfim, mapa diferente. Live de hoje tá sendo boa. Novo entre aspas, né? Já tá no jogo faz tempo. Zona de conflito. Assegurem o objetivo. Zona de conflito identificada. Os hostis estão com a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. A gente está se distanciando. Contestando a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Lançando granada. Zona de conflito identificada. Sniper. Não, pensei que era sniper. O personagem simplesmente estava atrás do meu personagem. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito perdida. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito perdida. Zona de conflito está controlada. Contestando a zona de conflito. A gente perdeu a zona de conflito. Atirador avistado. Zona de conflito assegurada. A zona de conflito está controlada.
Varo tutto! Ah, vou morrer? Morri. A gente perdeu a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Detecto hostil. Durar a partida. Zona de conflito perdida. Lançando granada. Zona de conflito localizada. Nossa senhora! Zona de conflito assegurada. Pera aí, galera. Eita, não tinha visto. Zona de conflito contestada. Zona de conflito perdida. Conflito localizada. A zona de conflito está controlada. Menos um. DXCR hostil na sua AO. Zona de conflito contestada. Lançando fragmentação. Zona de conflito. Ah! Cetex hostil. Oh, droga. Demorou muito para recarregar. Avião espião hostil estabelecido acima. Zona de conflito localizada. Lançando granada. Ô, louco, velho! Avião espião hostil estabelecido acima. Zona de conflito assegurada. Lançando granada. Zona de conflito contestada. Fiz merda.
conflito. Sistema Trophy neutralizado. Utlishna, Spetsnaz, vocês estão se distanciando. Nossa. Só tomei uma. Rajada hostil a caminho. A zona de conflito está controlada. DXR, inimigo detectado. Neutralizado. Pressão desativada. Avião espião inimigo chegando. Zona de conflito contestada. A gente tem os segundos finais. Vamos lá. Alvo abatido. Zona de conflito assegurada. Contestando a zona de conflito. Zona de conflito identificada. Zona de conflito assegurada. Avião hostil estabelecido. Pro lado errado. Lançando granada. Mobilizar avião espião. Avião espião hostil estabelecido acima. A gente perdeu a zona de conflito. Me manda um avião espião. Lealdade ao partido, lealdade à pátria, vitória! Excelente trabalho, meus amigos. Legal. Vou deixar as configurações aqui no modo janela tela cheia. Assim pra mim é melhor. Vou deixar aqui no 80i. 85% de campo de visão.
Não estou vendo o mouse. Agora sim, tô vendo o personagem Capitão Price. Baixa confirmada. Mostra pra eles como a CIA negocia. Unidade militar no chão. A gente está se distanciando. Jogando para penetração. Passa para as costas. Ameaça eliminada. Jogando fragmentação. Nossa, velho, a 12 de longe é... Com esse sistema, com essa parte balística aqui, ele é horrível, um velho, chegando. De longe. Pelo menos essa 12 que eu tô usando. Sai mapa! Quase morri. Ajuda inimigo acima.
hostil estabelecido acima. A 12 nerfada aqui, velho. Lançando granada. Qual é o seu problema? Parece que tá MEA. Ô louco, eu comecei a tirar bem antes, velho. Destruída. Bom trabalho, Cia. É assim que a gente gosta. No fim deu tudo certo, né? Sentex sair. Pacote de assalto aqui. Beleza. Vamos aqui ver o que eu consegui com essa arma. Não, eu quero precisão. Mas vamos lá, se quebra chamas aqui pra ver como é que é. Corpo. Essa aqui é. Vamos lá. Opa, 40 e poucas. Nossa, eu gostei. Pra caramba por cima. Digamos que deu uma evolução boa, né? Nesse kit aqui. O que eu posso mudar na 12? Nada. Ah, vamos jogar mais uma.
ação. Capture o objetivo. Presta atenção nos alvos. Harp inimigo a caminho. Eita porra! Duas baixas confirmadas! Deu ruim? Harp inimigo estabelecido acima. Avião espião hostil estabelecido acima. Sentex. Estabelecido acima. Avião espião inimigo chegando. Vários aviões espiões inimigos a bom entrar. De proximidade armada. Ok, já chega. Todos os operadores pro ponto de extração. Que merda foi essa? Estão tentando matar a gente? Neutralizado. Caramba. Jogaram bem pra caramba.
Então, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado da live, assim como eu gostei também, beleza? De jogar com vocês, upando aqui um pouco da algumas armas que eu vou usar no Warzone. É, desde já, agradeço ao seguidor aqui do canal aqui da Twitch, o Carlos, por ter me falado sobre essa arma aqui que eu usei na live, beleza? Então, fique com Deus, pessoal. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho pra você que tá assistindo a live pelo YouTube, beleza? Tamo junto, galera. Até a próxima e falou! Obrigado a todos que assistiram até aqui, beleza? Fui!